Olá aposentado, olá pensionista, olá meu amigo, minha amiga que faz parte do INSS, que é beneficiário da Previdência Social. Seja muito bem-vindo a mais um boletim informativo INSS no dia de hoje, aqui no nosso canal. Quero agradecer cada um de vocês que está presente aqui, já ligado nas informações. E nós vamos trazer hoje, estamos chegando aqui com as principais notícias do dia para você que faz parte, para você que recebe benefício previdenciário do Instituto Nacional do Seguro Social. A gente acaba de receber informações direto de Brasília referente a um novo projeto da margem social para todos os aposentados e para todos os pensionistas do INSS. Se você já conhece o projeto da margem social, eu convido você a ficar até o final para entender que novas mudanças são essas, quando que vai começar, aliás, esse pagamento da nova margem social em 2023 para janeiro. E também, além dessa notícia da nova margem social, eu tenho outras informações que acabam de sair também para aposentados e pensionistas, especialmente para você que faz parte da Previdência Social. A partir de janeiro do ano que vem, tem mudanças na prova de vida do INSS. Ela volta a ser obrigatória com novas mudanças. Então presta muita atenção que essa notícia também é muito, mas muito importante mesmo para todos vocês, tá ok? Então vamos lá, vamos começar aqui o nosso boletim informativo INSS. Começar falando aí do novo projeto da margem social com novas mudanças direto de Brasília, tudo que aconteceu no Congresso Nacional nos últimos dias referente a esse projeto e também falar então das mudanças da nova prova de vida INSS 2023, tá ok? Presta muita atenção e, claro, fica até o final para não perder nenhuma notícia. O abraço de hoje vai para o Otoniel Soares, Neuza Torres de Fraga, Eulane Reis, Juliano Nunes, Giacomo Manuel, Miranda Medeia, Orquídea Castro, Lucilene Ferreira, Ivete Mendes, Rita de Cássia, Nilda Rosa, Ivonete Bastos e para o meu querido amigo Cláudio Silva. Um abraço para todos vocês que estão ligados agora, presentes e acompanhando as principais informações. Bom, pessoal, sem mais delongas, sem enrolação aqui, nós vamos começar falando das notícias. E olha só, devido à pandemia da Covid-19, né, muito foi comentado sobre isso, muitas medidas foram implementadas pelo governo Bolsonaro para ajudar na economia do Brasil. Dentre elas está o projeto da margem social. Nesse sentido, o projeto de lei 4732 de 2020 prevê a possibilidade de uma linha de crédito especial não submetida ao limite imposto pela margem consignável. Ou seja, nos últimos anos a busca por empréstimo consignado aumentou, né? Eu trouxe essa informação para vocês outro dia. Desde 2020, empréstimos consignados vêm batendo recorde atrás de recorde nas concessões, nas solicitações. Então, principalmente entre os aposentados e pensionistas, a busca por empréstimos consignados aumentou drasticamente. Então, junto com os pensionistas, militares e servidores públicos, os aposentados também estão na lista de contemplados pela margem social. Mas afinal, o projeto então, novas mudanças direto de Brasília. Foi aprovada a margem social ou ainda não está aprovada a margem social dos aposentados? Olha só, quem tem direito à margem social? Então, o projeto da margem social vale para todas as categorias já atendidas pelo empréstimo consignado: aposentados e pensionistas do INSS, servidores públicos ativos e inativos municipais, estaduais e federais e respectivos pensionistas, e também para os militares ativos e inativos. Esse projeto é o projeto 4732. Projeto que permite a aposentados, né, esses grupos que eu falei, que eu citei para vocês, a contratação de novos empréstimos consignados com margens humanizadas e melhores taxas de juros. Então, olha só como é que vai funcionar. É uma linha de crédito consignado que pode disponibilizar até 20 mil reais. No entanto, o crédito vai ser ofertado em até 12 meses e terá carência máxima de até 120 dias para início dos pagamentos. Além disso, os valores são descontados direto da folha de pagamento apenas após esse período aí de carência de 120 dias. Em resumo, com a margem social, o aposentado terá taxa de juros com as melhores condições, sendo de 0,2% ao mês e não podendo ser superior a 2,5% ao ano. Comenta aqui, você já viu algum empréstimo nesse nível? Principalmente, né, se você for contratar um empréstimo consignado de 20 mil reais, quanto que você vai pagar de taxa de juros ao mês, pessoal? Né, essa taxa de 2,5% ao ano, ela é inferior ao empréstimo
empréstimo consignado normal ao mês. Então é com certeza um projeto maravilhoso. Os empréstimos estão também isentos do pagamento de imposto sobre transações financeiras, isentos de cobrança de taxas, tarifas, serviços de terceiros, taxas de retornos, comissões e qualquer outra cobrança durante a liberação desse crédito. Então vale destacar que as taxas da margem social são as menores que o empréstimo consignado comum de 35%, mais 5% destinado ao cartão de crédito consignado permite ao aposentado pegar, né, solicitar essa margem social. Mas vamos falar aqui de aprovação, né? Como eu trouxe para vocês, a margem social, ela está aprovada ou ainda não foi aprovada? Como é que vai ficar para 2023? Os aposentados vão ter direito? Vão poder realizar essa solicitação? Olha só, é incerto essa pergunta, tendo em vista que faltam poucos dias para o término do ano e também do governo de Jair Bolsonaro. No entanto, o projeto se encontra na Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Em suma, é improvável a aprovação ainda esse ano de 2022, também devido ao orçamento limitado do governo. Assim, deve ficar para 2023. E é sobre isso que nós vamos falar aqui. A margem social, então, passará para seus trâmites em 2023, assim como o 14º salário, assim como qualquer outro projeto que está em tramitação nesse momento na Câmara dos Deputados. Todos os projetos paralisaram agora. A gente sabe que houve mudanças, trocas, muitas trocas, tanto na Câmara quanto no Senado Federal e também na Presidência da República. Então, obviamente, nós não teremos aí mais andamento dos projetos, né? Todos os projetos passam para tramitação a partir de 2023. Mas comenta aqui, você acha que vai ter pagamento da margem social em 2023? Será que o novo governo Lula vai disponibilizar para os aposentados essa nova modalidade aí, a melhor modalidade dos empréstimos que os aposentados já viram aqui no Brasil? Deixe escrito qual que é a sua opinião. Deixando esse assunto um pouquinho de lado, vamos falar aqui porque a partir de janeiro, prova de vida do INSS volta a ser obrigatória com algumas mudanças. A obrigatoriedade da prova de vida do INSS para os aposentados e pensionistas está suspensa somente até o dia 31 de dezembro de 2022. Dessa forma, já com a virada do ano, a prestação da prova de vida voltará a ser exigida para que os segurados não tenham o benefício suspenso. Põe na tela aí. Até o final do ano, a prestação da FE segue sendo opcional e caso o segurado tenha interesse em fazer, será possível realizar a prova de vida através do aplicativo Meu INSS, terminais de autoatendimento dos bancos que recebem o benefício também. Conforme dados divulgados pelo governo, cerca de 36 milhões de pessoas foram diretamente impactadas com a decisão da suspensão da obrigatoriedade do exame da FE. Desse total, mais de 5 milhões de segurados têm mais de 80 anos. Então, como a gente acompanhou por conta da pandemia, enfim, tudo que vem acontecendo aqui no Brasil, os aposentados não estavam com essa obrigatoriedade em fazer, né, a prova de vida nesse ano de 2022. Porém, a partir de 2023, o INSS vai fazer um cruzamento novo de informações para confirmar que o titular do benefício realizou algum ato registrado em base de dados próprias da autarquia ou mantidas e administradas pelos órgãos públicos federais. Então, poderão ser utilizados como prova de vida, registros de vacinação, consultas no Sistema Único de Saúde, né, o famoso SUS, comprovante de votação nas eleições, emissão de passaportes, carteiras de identidade ou de motorista e também, entre outros, documentos. Então, a partir do ano que vem, volta a ser obrigatória a prova de vida do INSS. Então, presta muita atenção. Você que tem acesso à informação, ajuda os aposentados compartilhando as notícias, porque com certeza muita gente não vai ter acesso. Aí pensa, né, porque não teve obrigatoriedade em 2022, pensa que também não vai ser obrigado em 2023, acaba não fazendo a prova de vida e aí acaba perdendo o benefício. Então você que tem acesso à informação, você que já está sabendo que a partir do ano que vem volta a ser obrigatória a prova de vida, já compartilha essa informação, manda nos grupos de aposentados, compartilha no WhatsApp, compartilha no Facebook, para ajudar aí os demais aposentados e pensionistas a ficarem cientes e por dentro dessa informação para que ninguém perca o seu benefício por falta de informação, tá ok? Muito obrigado a todos vocês, um grande beijo, um abraço, desejo a todos um ótimo dia e nos vemos em breve, pessoal, valeu!